Pedro conhece sempre muitas pessoas novas quando vai à piscina na sua cidade. Today I have a mini story for you that focuses on the verbs conhecer and saber. I see some confusion between these two verbs and hopefully seeing them in context will help dissipate the confusion. If you want to complement this text with the English translation, you can download the PDF at www.portugueslab.com/110. First, I'll read the story slowly and then at normal speed. O Pedro conhece sempre muitas pessoas novas quando vai à piscina na sua cidade. É assim? Que faz muitos amigos. Mas hoje vai a uma praia que ele não conhece, porque uma amiga que ele conheceu ontem mora lá perto. Fica a 200 quilómetros de casa. É uma praia com muitas ondas e é muito boa para o surf. Mas ele não sabe surfar, ainda tem de aprender. Felizmente ele já sabe nadar, porque anda na natação há cinco anos. Quando Pedro conhece o professor de surf, o professor pergunta-lhe se conhece o mar naquela zona. Ele responde-lhe que não. Não conhece aquela região. E como não gosta de ler ou ver televisão, não sabe nada sobre o mar. O professor diz-lhe que tem de aprender sobre as correntes marítimas para saber surfar com confiança. E assim o Pedro começa a descobrir. Os segredos do mar para impressionar a amiga que conheceu há pouco tempo. O que ele não sabe é que ela é casada. And now at normal speed. O Pedro conhece sempre muitas pessoas novas quando vai à piscina na sua cidade. É assim que faz muitos amigos. Mas hoje, Vai a uma praia que ele não conhece, porque uma amiga que ele conheceu ontem mora lá perto. Fica a 200 km de casa. É uma praia com muitas ondas e é muito boa para o surf. Mas ele não sabe surfar, ainda tem de aprender. Felizmente, ele já sabe nadar porque anda na natação há cinco anos. Quando Pedro conhece o professor de surf, o professor pergunta-lhe se conhece o mar naquela zona. Ele responde-lhe que não. Não conhece aquela região e, como não gosta de ler ou ver televisão, não sabe nada sobre o mar. O professor diz-lhe que tem de aprender sobre as correntes marítimas para saber surfar com confiança. E assim, o Pedro começa a descobrir os segredos do mar para impressionar a amiga que conheceu há pouco tempo. O que ele não sabe é que ela é casada. E é tudo por agora, querido ouvinte. Até à próxima. Tchau, tchau.